E aí pessoal, C4, código de defeito 1160. Ele apresenta esse código de defeito: fuga de ar no coletor de admissão. E faz esse barulhinho aqui que vocês estão escutando, ó. Parece que tem alguma coisa raspando. Ele acende a luz de injeção e a marcha lenta fica irregular. O defeito está aqui, pessoal. É a tampa de válvulas, tá? Aqui tem aqui a tampa, é do lado do coletor de admissão. Aqui dentro tem um diafragma. Ele rompe o diafragma, aí dá essa entrada de ar falso aí no motor. Falou, pessoal. Essa primeira aqui, ó.